Hi guys, here on this channel I mainly speak in Portuguese. If you want to study Spiritism, I would recommend you downloading an app called Kardecpedia. There you'll have all the Spiritist codification and some Spiritist magazines, which are even more in-depth psychological studies on the corporeal and spiritual world in English, French, Spanish, and of course in Portuguese. And if you speak English, I'd also recommend you downloading the app called Kardec Radio, which is an online Spiritist radio. It's really cool. You learn a lot about the consoling and universal message of Spiritism. That's it for today's video. I'm gonna talk really quick in Portuguese, just explaining what I said. Gente, para quem quer estudar mais o Espiritismo, eu recomendo o aplicativo Kardecpedia. Lá tem toda a codificação, tem todas as revistas espíritas em português, e tem traduções em inglês, francês, espanhol, mas aí não tem completas revistas espíritas, se eu não me engano. Mas é muito legal, você pode acessar de qualquer lugar, você não precisa estar ali com um livro físico, né? Eu prefiro o livro físico, mas é bem prático. Se você precisa ver alguma coisa, sei lá, tá com dúvida, alguma coisa, você entra no aplicativo, tá tudo lá bonitinho, catalogado. É muito legal. E falei de uma rádio espírita, que é toda feita, falada em inglês, mas são brasileiros que fazem os programas, assim, a maioria. Chama Kardec Radio. Mas lá só vai estar em inglês, assim. Aqui, a Rádio Espírita, que eu sempre ouço, é a Rádio Boa Nova, né? Mas é isso aí, eu só tô explicando o que eu tava falando em inglês, tá bom? Beijo, tchau!